Meu avô é maravilhoso. Ah, o meu avô é o meu segundo pai, com certeza. Meu avô é uma referência que eu tenho. Meu avô, eu acho que ele é, assim, o vô no sentido literal da palavra, assim, pra mim. Meu avô é um ídolo. Ai, o meu avô é presença na minha vida, assim, de bebê até hoje. Muito bacana. Oi, vô. Eu me considero neta dele, com certeza. Ah, o seu avô é uma pessoa muito legal. Pessoa que eu adoro, que eu aprendi a respeitar muito. Se você falar Augusto, você quer lembrar uma pessoa que quer sempre fazer a coisa certa, né? Independente se isso vai causar uma confusão. Ele quer fazer a coisa certa, ele quer saber por que a caneta Bic vende mais. E aí de quem falar que a caneta Bic não vende mais. Meu pai é... No início da minha vida, que eu me lembre sempre, um exemplo de honestidade, sempre, todos dois. Meu pai é uma pessoa austera, dura, rígida. Esse é um pai. Meu marido é o grande amor da minha vida. O meu biso, ele é muito legal e eu sempre gostei dele. O bicho, pra mim, ele é radical. Pra mim, o bicho é muito legal. Radical é rock. Eu amo o bicho. Firme, trabalhando, lutando. Sempre lutou na vida dele. Então, ele está, eu acho, ele um exemplo de vida. Ensinando a gente a ser íntegro, a gente ensinando a gente a ser honesto. Sim, os dois vão deixar exemplo de muito caráter, de dignidade e de muita honestidade. Meu pai pensava sempre, o que é meu, o que é dos outros. Muito especial. Eu coloco sempre os dois como exemplo, porque tudo que acontece que eu vou conversar com ele, nunca tem uma resposta imediata. Ele vai sempre conversar, que eu sei, com a minha mãe e essa pessoa maravilhosa também, que é minha mãe, como ele é maravilhoso. Esse exemplo de vida pra mim. Pra mim o vovô é um exemplo. Meu avô tem exemplos morais que são exemplos pra qualquer pessoa. Qualquer pessoa precisa dos valores morais do meu avô pra conseguir viver bem. Eu sou palmeirense porque eu piso palmeirense. Grande palmeirense. Eu sempre gostei de avô. E ele, por ser italiano, por eu vim de descendência italiana, e aquele jeitão italiano de sentar na ponta da mesa e todo mundo esperar ele para definir o que vai comer, e aquela espera, aquela confusão italiana, isso foi me agradando com o passar dos anos, a gente foi criando um grande carinho por esse avô Augusto, né? E hoje eu posso chamar ele de vô Augusto. Aquela coisa do vovô querer fazer tudo certinho e resolver todos os problemas, eu tenho isso até hoje. As poucas vezes que ele me falou não, e não uma palavra de amor, era um não de verdade mesmo, era um não de amor. Ah, eu diria que meu avô é um exemplo de amor. O amor ao ser humano, até o mais puro dos animais, assim. Se eu tenho uma influência de gostar de bicho, que eu aplico diariamente, com certeza veio dele. É a família sempre reunida, né, em volta dele, eu acho que é o exemplo, é tudo. Se você olhar, é tudo, né? Ele sempre vai ser referência para falar para minhas filhas, para meus netos, para os bisnetos, enfim. Ele me passou o exemplo de ser uma pessoa divertida e bem animada. Ver tudo que ele já passou, a vida que ele teve, né? E agora o que ele é, o que ele simboliza para nós, para mim, nora, né? Para os netos, para os filhos. Ele é um exemplo, sim, a ser seguido, com certeza. E eu acho que se hoje na nossa família não tem nenhum viciado, não tem nenhum bandido, não tem ninguém que tenha cometido alguma coisa realmente pesada, é muito pelos valores que ele foi ensinando desde os nossos pais, até os filhos, os valores dele como homem. Ele nunca me abandonou. Esse é meu pai. O vovô sabe muitas coisas que a gente não tem ideia. Sempre contando as histórias dele, né? Um monte de histórias, assim, bonitas. Nossa, de história?
de cada coisa que eu já ouvi do meu avô. E tem histórias assim e mais histórias. Eu me lembro ele contando história da guerra. Do exército, ele pegando trem, trocando de roupa dentro do trem, imitando voz de mulher para não ser preso pela polícia do exército. Eu fico imaginando essas coisas, a gente não tem... A gente pensa que é filme que ele está contando. Não, isso não é verdade. E é verdade, ele viveu isso. O meu avô, ele foi militar na época da Segunda Guerra Mundial, cara. Então, o que a gente aprende hoje na universidade, na escola, ele teve que aprender para sobreviver. Ele teve que entender a guerra ali, entender a ideologia que ele tinha ou não que seguir, e bancar para sobreviver, cara. Ele me contou as histórias dele no exército, que eu fiquei olhando, olhando ele contando assim, e imaginando quanto que esse homem já não viveu na vida, por quantas coisas que ele já não passou, né? E quanto respeito a gente não tem que ter pela sabedoria, pela vivência, pela experiência, por essa família que cresceu e continuou depois dele, quer dizer, quantas coisas que vieram dali, né? Mas hoje a gente olha pra trás, a gente vê a importância, né? Disso tudo. É uma história, realmente é um livro, dá um livro de mais de 1000 páginas. Fazer um filme e, meu, um livro é o mínimo, assim, meu avô é o cara. É uma bagagem que não dá pra gente desprezar. Solteiro, a gente, ele vinha até embaixo do trem, vinha escondido. Dos generais lá, da turma lá, para me ver. Então era muito especial, né? Ele acho que gostava muito de mim por causa disso. Um melhor momento é impossível, né? São muitos momentos. As meninas, o Caco, trazem na lembrança e a figura deles. Quando eu me lembro do meu avô, eu me lembro das viagens. Era divertidíssimo, quando chegava no hotel, ele sempre tinha uma piada. Eu me lembro, assim, eu tenho recordação do meu avô, que levava a gente para passear, que no final de semana levava para casa dele. Eu lembro de quando a gente era criança, que ele era muito próximo, até pela proximidade dele com meu pai. Ele levava muito eu e a Aline para passear. Fins de semana a gente adorava ir pra casa dele, porque ele sempre inventava alguma coisa, desde almoçar, era na própria Pompeia, até pegar o carro do interior e ver, sei lá, umas fazendas de vinho e almoçar em algum lugar perdido ali do interior de São Paulo. Período mesmo de infância, né, dos meus filhos, não dá pra falar de infância deles sem falar do Sr. Augusto, nem de Dona Luísa, né, que eles participaram intensamente mesmo dessa infância deles. E eu acho que isso marcou muito também, tanto a eles quanto a mim, né? Que eles são muito apegados no avô, um respeito muito grande pelo avô. Ele queria ir junto, por quê? Porque ele queria ajudar. Sempre ele teve presente demais na vida do Caio, da Lina, até dos cachorrinhos ele vive, né? Ah, lembrança, sem dúvida. Lembrança da minha infância. É ele comprando a bola e me olhando da janela lá do apartamento. Se eu tô brincando bonitinho, arrancando todos os meus dentes e me fazendo ser corajosa, porque, nossa, é melhor pra você, cortando a minha franja, enfim, tudo. Tem uma lembrança muito doce. Quer dizer, desde pequenininha que ele é a referência. Depois, na minha formatura, ele dançou valsa comigo e isso ficou marcado pra mim. De repente eu ouvi um assovio do meu pai, que era típico para chamar a gente. Isso sempre foi assim comigo, com meu irmão. E quando eu ouvi o assobio, corri para perto do meu pai. Meu pai estava deitado na grama com a minha mãe, meio que abraçado a minha mãe, segurando a bexiga de ar, a bexiga de gás. E eu fiquei toda contente porque ele comprou a bexiga para mim. Assoviava, e o que eu acho bonito que agora continua essa história que eu te falo, não tem mais o Augustinho lá, tá? Não tem mais um bichinho, não tem mais um mascotinho, não tem mais nada dentro daquela casa, mas quando ele entra ele faz pra minha mãe. Isso é lindo, isso é maravilhoso. Faz parte da minha vida,
da minha infância, da minha adolescência, do meu casamento. Foi fotógrafo do meu casamento. Quantos finais de semana que nós tivemos juntos? Me levou naquele Opala azul maravilhoso, cupê que você tinha, na igreja. Cheguei na igreja, assim, imagine, né? Eu toda de branco num Opala azul, aquele azul, cheguei, então... A gente, as pessoas olhavam, não sabia se via eu de branco, só via aquele Opala azul brilhando, né? Coisa mais linda, ele o tempo todo foi conversando comigo. Era o Opala azul e aquele Opala azul depois foi meu. Tudo impecável, né? Ele tem a história de cada risquinho que aparece no carro dele. Às vezes fala assim, vovô, é bonita, sei lá, a porta desse carro. Eu falo, mas tem esse risquinho aqui que uma vez eu tava no sacolão de Perdizes, na esquina da Cardoso de Almeida, com o João Ramalho, às 3 horas da tarde, primavera, sábado de sol, e aí o maleteto abriu a porta e bateu no lugar, sabe de tudo. Fica na cabeça dele e não sai mais, cara. Aquele risquinho tá incomodando. Num desastre da Central do Brasil, que nós tivemos aqui muito, muito feio, ele foi à noite doar sangue imediatamente para todo mundo. Vô brincava de botão comigo. Ele sempre ficou comigo. Eu sempre tive essa ligação com o vovô, mais assim, esse lado do Palmeiras e de futebol, né? Porque ele torce pro Palmeiras, que é o time que eu torço. Eu adoro Palmeiras! Até hoje eu tenho uma lembrança que ele me deu. Palmeiras campeão da Libertadores da América 99. A gente está em 1 de julho, então essa lembrança de Palmeiras campeão da Libertadores eu posso dizer que o corintiano ainda não tem. Eu guardo com muito orgulho pelo gol que deu. Agora eles têm, mas é porque a gravação foi feita antes do jogo, mas paciência, deixa um pouquinho de festa pra favela. Ela, tem festa na favela. Quando ele assiste jogo, o Palmeiras apanha, aí ele fica com raiva, ele fica nervoso. Nossa, esse é palmeirense. Sempre foi um cara gentil, generoso, amigo de todo mundo, né? Então era tudo assim, né? Nossa, o Papai Noel vai vir, nossa, tá chegando o helicóptero. Aí fizeram uma roda. Todas as crianças assim de mão dada, assim, uma roda, e o helicóptero pousou bem no meio, assim, né? E aí foi descendo o Papai Noel. E a barba, tudo aquela característica, e eu de mão dada, assim, eu fui abaixando, assim, né? Com crianças que estavam do lado que eu nem conhecia, eu fui abaixando, e eu reconheci o vovô e eu queria olhar por baixo da barba para ver. E eu, o óculos também me reconheceu. Porque eu adoro pessoa que usa óculos. Foi, eu estraguei, acho que o sonho de um monte de criança que estava do lado. Porque eu falei, meu avô, e aí foi aquele... E depois foi muito legal também, porque aí o Papai Noel estava sentado na nossa mesa, né? Então quando a gente foi almoçar, o vovô ainda estava de Papai Noel e sentou na mesa. Então estava na mesa do Papai Noel. Então era assim, foi muito legal isso aí também. Se conservam e perduram através dos anos. E uma coisa que marcou bastante também, nesse Vale do Sol, tinha um campo de futebol legal lá próximo à churrasqueira, a gente foi tirar um rachão lá com o pessoal de lá, e nós estávamos jogando, e eu fui na linha de fundo, molequinho, cruzei, o senhor falou que perna cruzada, Julinho! Subiu, ele levantou, ele testou e fez o gol e veio me abraçar, assim, como se fosse realmente um grande jogo de futebol. São Vicente, das praias, dos passeios, dos restaurantes. E estamos aqui já há uns 15 anos, 16 anos, né? E uma pessoa que trouxe a gente aqui como a primeira vez, né, para conhecer 38. A aldeia da Serra, seu Augusto. Às vezes a gente se rende conta de umas mudanças na vida quando menos espera. E foi pensando nesse aniversário que eu falei, puxa, é por causa do tio Augusto que nós mudamos a nossa vida. A Lara nasceu aqui, o Luca praticamente... O Luca também nasceu aqui. E nós somos muito felizes e ele foi um grande agente. Eu sou muito feliz porque eu vivi os meus 4 avós. E a minha vida são os meus avós. Foram momentos muito bons. Meus filhos vão ter essa recordação que eu tenho da minha infância, né? Dos avós, dos bisos, mas principalmente do biso e da bisa, porque eles são muito ativos, muito alegres, muito presentes, entendeu? Então acho que eles não vão esquecer isso, né? Ele passa na segurança. Eu faço ideia hoje para os meus netinhos o que
era os meus filhos olharem e dizer, bisavô. Eu acho que ter um bis é muito legal. Que a minha, um dia a minha amiga me contou que ela não tem biso. Tem as minhas amigas da escola, algumas delas não têm biso. E Deus me deu muita sorte. Acho que eu fui abençoada por ter... A Ana Cláudia nasceu no dia dele. E ela escolheu esse dia. Então isso pra mim foi um marco, assim, porque não tinha a menor previsão dela nascer nesse dia. E ela escolheu esse dia. E é o dia do biso. Não é lindo isso, eu achei lindo. Ela resolveu nascer. Era pra nascer dia 21 de agosto, nasceu dia 16 de julho. Por livre e espontânea vontade. E aí superado o susto, coisa linda, maravilhosa. Eu nasci na festa do biso. Peripécias dele foram muitas, né? Quanto mais a gente ouve, mais a gente fica contente, mais a gente dá risada, mais a gente vive o momento, volta lá. Ele é atrapalhado, um atrapalhado gostoso, assim. Então, ele é tudo de bom. Cheio de manias engraçadas. É tipo assim... Vamos embora, Luísa! Vamos embora, Luísa! Tá do carro já balançando na mão, querendo sair. Ele levantava e começava, Luísa! Luísa! Sempre foi muito divertido. Super cuidadoso com o carro, e é, né? Porque as ordens para os netos eram assim, entrem, não toquem nos vidros, não, sabe, se possível, não pisem no chão. E se você chegasse perto para olhar alguma coisa no vidro, que você dava aquela baforada, Luísa! Ele ia lá limpar. Era bem assim, não era? Não é fresco não pra cuidar do carro não, isso daí é tudo mentira. Ele tem um pano pra passar na capota, um pano pra passar nos vidros, um pano pra passar na parte de baixo, não pode pegar linha, tem que chacoalhar, não é fresco não. Tio Augusto, que é uma figura. Brincaram comigo, com os outros, com todo mundo. A gente quando era pequeno ligava pra casa dele, e aí tio, como é que tá? Tudo bem? Na base da agulha. Como assim, tio? Tomando no... mas não perdendo a linha, né? Fora que antes ele atendia meia-meia, meio mole, meio duro, quando era ainda seis números, né? É uma figura de tio Augusto. Ele é um grande contador de piadas repetidas. As piadas dele, sei lá, o jeito dele, né? O jeito dele, só o jeito dele ser é muito engraçado. Tinha piada até com coisas mais bobas, assim, quando a gente ficou menstruada, eu e a Ana, que a gente foi viajar, tava até cheio de mods dentro da mala, aí ele tirou o maior sarro da gente, porque tinha um monte de mods. Ele falou, meu Deus, que é isso? Aí a gente voltando, meu avô dirigindo, e eu tava sentado no banco de trás, bem em frente ao espelhinho, assim. Aí eu via que meu avô dava umas pescadas. Aí eu cutucava minha mãe, não lembro, ou minha avó, e falava assim, vovô tá dormindo, vovô tá dormindo. Aí acho que minha avó falava, Augusto, acorda, não sei o quê, Augusto. Ele, não tô dormindo. Aí dali a pouco ele dava uma pescada de novo e eu com medo, vovô tá dormindo, tá? Aí uma hora, acho que na terceira cutucada que deram nele, acorda, Augusto, mano. Ele, pô, mas eu não posso nem dormir à vontade no meu carro. E eu, molequinho, eu assustei com aquilo. Um dos momentos que eu achei engraçado foi isso. Meu pai sempre teve problema com o cabelo dele. O cabelo dele é a tampa dele. E ele tem um horror que toca aí no cabelo dele. Ele bota uma touquinha de plástico pra não estragar o cabelo dele. Uma vez que a gente saiu pra almoçar, e ele foi entrar no carro, e um guarda-chuva entrou assim no cabelo dele e levantou. Eu nunca esqueço essa cena. Foi muito divertido. Um caso que ele conta a respeito da tampa dele é um passeio que ele fez em Interlagos e ele do lado do piloto e o cabelo voava. E ele sempre, tão preocupado com o cabelo dessa vez, ele deixou e esperou que houvesse a reação do piloto. E o cabelo dele simplesmente fazia assim. E o piloto não tinha notado. Quando o piloto começou a notar, o piloto só fazia isso, né? Pô, avô, se meu pai tá assumindo os cabelos brancos, tá na hora de assumir a careca também, né? Pega bem. É até por isso que falam que das carecas que elas gostam mais, né? Eu aprendi meu primeiro palavrão com você. Então ele sempre aprontava. Tava ruimzinho, né? Tava com gripe. Você perguntou, né, pra minha mãe, e aí, o que ele tem, né?
ah, ele tá ruimzinho, ele tá com gripe, né? Aí você chegou pra mim e falou assim, é filho, você tá fudido. Aí depois disso a mamãe subiu, foi pra cozinha, e ela tava falando com a vovó, explicando que eu tava ruimzinho, né? Aí você aí a vovó chegou pra mim e falou, é filho, o que, que você tem, né? Vô, eu tô fudido. Ele quer fazer graça para as pessoas. Da história que ele conta de quando eles voltaram de alguma dessas viagens doidas que ele faz e pararam no mirante, que tinham comprado umas dinamites no meio do caminho que ele foi pra vender, achou bizarro, e pararam no mirante e tinha um monte de bosta de vaca e um monte de família lá, toda vendo a paisagem, toda culta assim. E aí ele devia, sei lá, ter almoçado bem, né? Parou ali, falou, vou meter uma dinamite na bosta da vaca. E aquilo explodiu, que voou o cocô por tudo quanto foi lugar. Cagaram no mundo, ele falava. Cagaram no mundo. Sem dúvida, tudo que é engraçado de lembrar do meu avô tem a ver com os puns, né? Meu, tem quem diga, meu pai já disse que ele tem acumulado. Ele faz quando ele quer. Peida, peida, peida. Era uma coisa impressionante. Era uma coisa muito engraçada. Eu nunca me esqueço. Você imagina o que é pra uma criança tá andando no lugar e vem passando uma senhora, ou vem passando uma moça. Aí ele... E pior que o pum dele, ele dá entonação, né? O pum dele fala, assim. Ele faz... Uma coisa assim. Então, a moça passava assim, e ele... Nossa, era muito engraçado aquilo pra gente, era muito engraçado. Hoje é engraçado, você imagina, né? E ele se divertia, ele falava, que isso? Mas o que é isso? O que foi isso? O que foi isso? E o Nino, o meu sogro, gostava de entrar em banheiro com gente lá dentro e os dois peidar forte lá dentro. Você lembra disso? O que vocês faziam, o que vocês aprontavam em banheiro? Ele é o maior agressor da camada de ozônio da Terra, né? Pô, não precisa ficar constrangido aí não, né, vô? Até porque todo mundo aí peida.